Bom dia. Eu, em primeiro lugar, eu agradeço à organização do TEDx Coimbra por me convidar para estar aqui hoje, que é uma honra. E para vos dizer que a minha apresentação foi bastante, tanto na forma como no conteúdo, foi bastante condicionada, ou melhor, orientada pelo mote deste ano da conferência, pelo sonho é que vamos. Vamos lá, então. Eu começo por uma reflexão sobre aquilo que poderia-se chamar de o paradoxo do Mário, onde coloco uma questão fundamental. Ser ou não ser eu? No Paradoxo do Ator, um texto de Denis Diderot, um filósofo francês, filósofo e escritor francês do século XVIII, ele refere um estado duplo do ato de representar, em que o ator tanto está a representar uma personagem, como está fora dela a ver-se representar a personagem. Segundo este filósofo, o melhor ator é aquele que, utilizando esta capacidade, consegue, como ele diz, representar com arte e não com a emoção. Ou seja, consegue sugerir e provocar a emoção sem a sentir. Este é o paradoxo. No meu caso, o paradoxo é um bocadinho diferente. Sendo eu ator, já com alguns anos de experiência de enfrentar público, eu deveria estar à vontade para fazer uma apresentação como esta. Mas não estou. Esse é o meu paradoxo. Isto acontece pela separação que eu estabeleço entre o meu trabalho de ator, em que eu represento algo e mantenho uma distância relativamente ao que represento, e eu falar sobre mim próprio e o meu trabalho, onde tenho sempre alguma ansiedade e alguma atrapalhação ao fazer isso. Refletindo sobre isto, eu consigo perceber que eu, quando enfrento o público de um palco teatral, o treino anterior, os ensaios, me dão a segurança necessária para o fazer. Então, portanto, o modo de ultrapassar esta ansiedade, esta insegurança, será de ensaiar também a minha apresentação sobre mim. A questão que me surge é, mas estarei a ser eu a fazê-lo? Estarei a ser falso? Uma resposta ou justificação possível para esta questão é que uma apresentação aqui num palco do TEDx como esta não é um momento normal no meu dia-a-dia. E por isso, ao preparar a apresentação, estarei a ser eu, sim. Mas eu, neste contexto específico. Passando esta primeira ansiedade inicial, é muito interessante associar ao estado de dupla consciência do ator que eu referi, na personagem e fora dela, à dupla possibilidade do estado do gato de Schrödinger. Schrödinger foi um físico austríaco do início do século XX, ele viveu sobretudo na primeira metade do século XX, e ele inventou uma famosa experiência mental para ilustrar um aparente paradoxo da mecânica quântica quanto à determinação do estado de uma partícula ou das partículas subatómicas. Ele, para aumentar o impacto da sua experiência, ele ampliou a partícula subatómica para um gato. E imaginou-o fechado numa caixa com um dispositivo lá dentro também que, ao fim de algum tempo, poderia provocar a sua morte. Colocava então a questão se, num dado momento, o gato estaria vivo ou morto, para concluir que uma sobreposição dos dois estados era possível. O gato, do ponto de vista de um observador externo à caixa fechada, o gato poderia estar nos dois estados simultaneamente, morto e vivo. Partindo da experiência de Schrödinger e fazendo uma analogia, um ator, quando metido na caixa do palco, pode estar, como vimos, em dois estados simultâneos, a representar determinada personagem e num outro estado, que eu poderia chamar de autoconsciência, a ver-se representar essa personagem. Neste caso, o ator é o observador de si próprio e vê-se nos dois estados simultaneamente. Enquanto diz um determinado texto e executa determinadas ações relacionadas com a personagem, ele está simultaneamente a observar-se a fazê-los, a avaliá-los, a corrigi-los, e, se necessário, sem que um observador externo, um público, por exemplo, se aperceba de alguma alteração na representação. No caso de Schrödinger, a sobreposição de estados é uma possibilidade permitida pela mecânica quântica. No caso do ator, eu diria, num primeiro pensamento, que estará relacionado com o funcionamento do nosso cérebro, que nos oferece
a capacidade de ter essa dupla consciência em simultâneo. Ou pelo menos vai alternando entre elas de modo tão rápido que nós não conseguimos aperceber-nos dessa oscilação. Um pouco como os nossos olhos com as imagens em movimento de um filme. Num segundo pensamento, eu coloco a hipótese da sobreposição de consciências que um ator experimenta ao desempenhar um papel que seja uma possibilidade permitida também pelas leis da mecânica quântica, ao nível do funcionamento microscópico do nosso cérebro, e que Schrödinger, em vez de um gato, poderia ter colocado um ator a representar numa caixa de palco como observador de si mesmo que, no que vai fazendo, tem a cada instante um conjunto de estados quânticos possíveis, com determinada probabilidade de ocorrer. E, através da sua auto-observação, ele vai provocando o colapso, como dizem os especialistas, o colapso da função de onda que descreve o seu movimento nos sucessivos estados específicos que realmente ocorrem. Um ligeiro subir da mão direita, uma ligeira inflexão final numa palavra, etc, etc, etc. Algo interessante é que é este estado de autoconsciência, diria eu, que permite, por exemplo, o improviso. Ou seja, permite que a imaginação trabalhe a par ou entrelaçada com o funcionamento racional do nosso sistema. Eu começo agora uma outra reflexão. Após terminar o curso de Engenharia Eletrónica e de Telecomunicações e já no segundo ano de um mestrado também na mesma área, o meu percurso variou um pouco, de forma bastante natural. A importância do teatro, que entretanto começara a explorar na universidade, ele foi crescendo até se sobrepor à da minha formação inicial, ou à minha formação até então. Com o advento dessa extraordinária invenção, que é o telemóvel, boa parte dos meus colegas de curso foram sugados para as primeiras operadoras de telemóveis, que entretanto começaram a surgir, e eu optei por ir trabalhar para uma companhia de teatro que entretanto tinha sido criada. Não sem antes passar pelo purgatório do serviço militar obrigatório. Senti que as pessoas da minha geração, que me conheciam, apoiaram e até, de certo modo, invejaram a minha decisão. E senti terei feito, aparentemente, algo que não era muito comum na época, trocar a segurança de um emprego com futuro pela incerteza de fazer o que realmente gostava. Muitas pessoas que conheci na altura, em que andávamos todos a formar-nos para conseguir um emprego, elas estabeleciam uma espécie de separação entre o que se gosta e o que se tem de fazer. É um princípio que ainda está bastante estabelecido na nossa sociedade. Não é? Nós nascemos... brincamos, estudamos mais com o objetivo de conseguir um emprego, para conseguir dinheiro, depois trabalhamos até à reforma e depois na reforma então poderemos fazer tudo aquilo que gostamos e temos tempo para fazer tudo. Assim haja dinheiro e assim haja tempo. Não é? Eu várias vezes ouvi então da boca das outras pessoas e eu admiro a tua coragem. Eu não acho que tenha sido corajoso. Eu fui apenas tomando certas decisões em determinados momentos da minha vida sem me preocupar demasiado com as consequências negativas. E pronto, foi como todos o fui vivendo. Hoje em dia, já ninguém se surpreende com o meu percurso. O meu percurso aqui pelo iPad deu agora um salto. Já não é normal alguém fazer algo diferente daquilo que foi a sua formação especializada. Pelo contrário, hoje em dia... já é quase regra as pessoas terem de fazer coisas diferentes das especialidades que tiraram nos cursos de superiores que tiraram, por uma questão de sobrevivência financeira. No sistema em que vivemos, está cada vez mais, infelizmente, correlacionada com a sobrevivência real. Eu parto agora para uma última instância da questão ser ou não ser eu na minha cabeça. Eu, no dia-a-dia, eu estou permanentemente a imaginar a partir da realidade. Eu, quando vejo uma pessoa a caminhar, um carro a passar, um telemóvel a tocar, eu vejo não apenas o que acontece na realidade, mas também imagino as possibilidades a partir desses acontecimentos. Por exemplo, a pessoa que vai a caminhar, eu imagino-a a tirar o casaco ou a mudar a direção e imagino, naturalmente, também justificações para ela ter feito isso. Depois, na prática, o que acontece naturalmente é que a pessoa segue o seu caminho naturalmente, a minha ficção não se verifica e ela vai indiferente à minha cabeça. Eu vivo, por isso, num estado duplo.
um estado de entrelaçamento da minha percepção da realidade com a minha imaginação. Tem algumas desvantagens, como quando me embranho mais profundamente numa alternativa imaginada e pareço a quem me rodeia, de certo modo, desligado da realidade. E perco algumas palavras que me dizem e pareço aliado ao que me estão a dizer, quando muitas vezes é precisamente o que me dizem que me faz derivar para caminhos alternativos. No fundo, o que eu faço constantemente é uma espécie de experiências mentais, partindo da realidade e colocando-lhe hipóteses alternativas. E vou percorrendo essa sequência de hipóteses e respostas na minha cabeça. Se isto acontecesse... O que aconteceria a seguir? E depois disto acontecer, o que viria ainda mais? Este estado de autoconsciência imaginativa ou de invenção permanente está na base da minha criação artística. Seja uma música ou uma peça de teatro, onde percorro experiências que a maior parte das vezes apenas tive na minha imaginação. Um exemplo simples do que acabo de dizer é uma das músicas que inventei na adolescência, que partilho aqui em primeira mão. Eu nela canto, na primeira pessoa, ter passado uma noite de boémia e depois, no dia seguinte, acordar um bocadinho ressacado e com uma rapariga estranha ao meu lado na cama. Então a música é assim. Acorda! E senti-me abanar. Rodei nu para o outro lado, onde estava a ouvir chamar. Ah, afinal, não estou sozinho. Tenho um monstro a meu lado, com orelhas e focinho. Sou a Dora que agora te adora. Sou a Dora que agora te adora. Sou a Dora que agora te adora. Meu amor. Isto não é real. Imaginei uma situação e fui por aí adiante. O provável, conhecendo que me conheço, é que tenha começado pelo trocadilho do refrão Sou a Dora que agora te adora. E desenvolvido o resto da letra e música a partir daí. Mas é tudo fruto da minha imaginação, adolescente, que ainda aqui vive. Eu, embora não me recorde, foi certamente um momento de autoconsciência imaginativa que surgiu o Antoninho, o meu alter ego mais recente. Surgiu em conversa, ou provavelmente em cantoria, com a minha filha Carolina, que tem 6 anos. Nós é frequente irmos de carro a cantar músicas que inventamos, e numa dessas sessões eu devo ter entrado em desgarrada comigo mesmo e pum, surgiu o Antoninho. Vamos pôr um Antoninho diferente. Agora, e é quase sempre quando vamos de carro, talvez porque não temos nenhum computador ou nenhuma televisão entre nós, a minha filha frequentemente chama o Antoninho ou pede-lhe para cantar. Mas o Antoninho é do contra. E o mais provável é nós recebermos uma resposta do tipo: eu não quero cantar, essa canção já está morta, vocês destruíram-na. E ela adora, e nós divertimos-nos, e eu acho isso ótimo, e acho ótimo ela achar normal imaginar e inventar. É claro que tem outras consequências. Ela diz frequentemente: a minha mamãe é bonita, a minha mamãe é bonita. Então e o papá? Pergunto eu. O papá é engraçadinho. E é assim que nos apresenta às outras pessoas. A minha mamãe é bonita, o meu papai é engraçadinho. Este estado de permanente invenção é o que eu utilizo no meu trabalho criativo na Marionete, a companhia de teatro que fundei com um amigo no início deste século. Considerando que a criação teatral é um trabalho coletivo, o modo como participo com a minha imaginação vai variando de acordo com o grau de cumplicidade inventiva que eu partilho com as outras pessoas. Se existe cumplicidade na invenção, como com a minha filha Carolina, o processo é partilhado. Cada um acrescentando mais uma ideia ao monstro comum. Se a cumplicidade inventiva não for forte, se cada um tiver a sua forma de olhar para as coisas e para o mundo, então o processo de invenção é mais individual e depois eu junto as minhas ideias àquilo que será a composição final. Procurando sempre deixar espaço para as imaginações do outro. Eu vou agora regressar ao filósofo do início da minha apresentação, Diderot, que a certa altura lançou-se, juntamente com um amigo seu, Jean d'Alembert, num enorme empreendimento, a criação de
de a edição de uma enciclopédia que contivesse todo o conhecimento humano até então. A obra foi estruturada segundo três propriedades fundamentais do cérebro humano: a memória, a razão e a imaginação. Na memória, encontramos listadas áreas do conhecimento humano relacionadas com a história. Na razão, com os diferentes tipos de filosofia, desde a metafísica até à filosofia natural ou ciências naturais. E na imaginação, nós temos os diferentes tipos de poesia, poesia narrativa, a dramática, alegórica e as restantes artes, como a música, a pintura, a escultura. Nos três grupos, a imaginação é claramente aquela em que a lista de itens é mais pequena na enciclopédia. Muito mais pequena. Mas é, também, sem dúvida, aquela cujas possibilidades são infinitas. E não há enciclopédia que a consiga conter. Um destes dias nasceu o Miguel. E apesar de ter apenas mês e meio, eu vejo-o olhar para mim assim, com o senho franzido, a tentar perceber quem é que eu sou, desta vez. Porque já viu esta cara com tantas vozes e expressões diferentes? Ou então ele sou eu que estou a imaginar e ele não está a tentar perceber nada disso e está apenas a olhar para mim, ponto final. Mas eu sei que daqui a uns anos eu vou ouvir dizer: a minha mamã é bonita, o meu papá é engraçadinho. São consequências de viver na imaginação. Obrigado.